Olá, você! Começa agora o nosso quadro aqui dos nossos exercícios para fazer em casa na quarentena e do Covid-19. Você pode fazer com a sua amiga. Hoje a participação da Ju e da Maria. Maria, quanto tempo você treina aqui no estúdio Eder Jesus? Há quanto tempo? 7 meses. 7 meses também, né? 7 meses. Entraram juntas. Quanto você já conseguiu eliminar já? 7 meses. Já ganhou o Master, né? Também. Já sentiu diferença nas roupas já? Muita diferença. Legal. E você conseguiu perder, né? 7 quilos também. Já sentiu diferença nas roupas já? Muito. Legal. Então vamos lá. Para vocês fazerem em casa, o pessoal que está assistindo agora, faça em casa. São 5 rounds, ou seja, 5 séries. Primeiro, 10 polichinelo, 10 agachamento lateral, 10 salto para frente, volta correndo, e 10 abdominal. Vamos lá? Prepara? Bora! Da Maria e da Juliana. Juliana, qual que é a, como vocês fizeram aí? Não é fácil treinar, fazer uma alimentação. Como é que as pessoas devem fazer para conseguir, né, ter esse hábito de treinar, de ter uma alimentação saudável? Como foi para você? Foi difícil? Muito difícil, não é fácil. Mas a gente tem que ter foco, persistência, né? Primeiramente, começar uma atividade física e, consequentemente, a alimentação. Então, os dois andam juntos. Olha, depois que vocês começaram a ver os resultados, ficaram melhor, motivou mais, né? Ah, bem melhor. E outra, você fica mais incentivada, você fica focada e tem vontade sempre de estar fazendo, persistindo naquilo que você quer. Sempre vai querer mais, melhorar o resultado. Legal, então, valeu a participação da Ju e da Maria. Pessoal, agora vem de vocês, façam aí em casa.